Поднимайте ее. Ростик, вы поднимите! Vamos ter que achar uma solução aí. O caminhão está empinando, segundo a informação. Se eles levarem mais para trás, fica risco o caminhão empinar. Aí eu, assim, penso que o planejamento do brasileiro é uma coisa bem interessante. Olha lá o caminhão, você foi, América. Olha só, olha o que está acontecendo.